Tudo bem, vamos deixar isso pra lá. Lamento ter causado a prensa. Eu sou o treinador Pokémon Morimasa. Permita-me apresentar meu Scizor Masamune. Oi. Scizor, o Pokémon Tesoura, a forma evoluída do Cyber. Sua extraordinária velocidade de ataque e suas garras em forma de tesoura o tornam uma poderosa máquina de combate. Ele parece um Scyther pintado de vermelho. É, mas parece mais poderoso do que um Scyther.